fui feita de pó e som, de faísca arrancada quando uma criança ri de verdade pela primeira vez, ou ao menos era isso que diziam as histórias contadas ao redor do fogo. Histórias pequenas e brilhantes, confortáveis como vidro colorido. Mas ninguém conta o que acontece quando a risada se repete por 60 anos e deixa de ser alegria para virar obrigação. Quando o corpo minúsculo continua leve enquanto por dentro alguma coisa engrossa, pesa, amadurece sem permissão, e foi assim que apodreci ao lado de Peter Pan, não de uma vez, mas em camadas finas como verniz rachando num brinquedo que ainda querem forçar a parecer novo. No começo, era fácil confundir aquilo tudo com encanto. Nunca era verde, salgado, úmida, cheia de vozes, e Peter parecia o centro luminoso de um mundo que não conhecia consequência. Eu o seguia porque ele corria, porque voava, porque chamava meu nome rindo, porque tudo ao redor dele parecia prometer que nada jamais se estragaria de verdade. Eu era rápida, zangada, ciumenta, brilhante, e ele gostava disso enquanto meu ciúme soava engraçado, enquanto meu amor se escondia na utilidade, enquanto eu ainda sabia transformar cuidado em espetáculo. Eu o acompanhava nas caçadas absurdas, nas guerras de mentira que sempre terminavam em sangue real. Nas noites em que os meninos perdidos arrotavam ao redor da fogueira e ele ria como se o mundo tivesse sido criado exatamente para aquele som. O arroto, o pum, o chulé, a gargalhada sem freio, o corpo infantilizado erguido como bandeira contra qualquer coisa séria demais para caber em sua cabeça. No início eu também ria, ou fingia tão bem que quase me convencia, e quando o Andy chegou com seus dedos limpos, sua voz de quarto arrumado e sua mania de pôr cobertor sobre tudo, eu odiei nela aquilo que reconhecia em mim mesma, a inclinação para o cuidado, para a ordem, para a manutenção da vida depois que a brincadeira acaba, porque Peter queria mães sem admitir que queria mães, queria meninas que curassem joelhos, costurassem botões, contassem histórias, secassem lágrimas, lavassem feridas. E ainda assim permanecessem meninas leves, disponíveis, deslumbradas. E eu vi o Andy crescer sem que ele tolerasse o crescimento, vi Jane vir depois, e Lisa, e tantas outras de rostos diferentes e a mesma função silenciosa. E entendi, muito antes de ter coragem de dizer isso a mim mesma, que Peter só amava aquilo que podia manter abaixo do seu próprio espelho, qualquer coisa que passasse a ter peso, vontade, opinião, cansaço ou tempo era logo empurrada para a borda até se tornar embaçada. E então ele fazia o que fazia melhor, esquecia. Não era incapacidade. Era escolha. Ele sabia esquecer. Fazia disso um instrumento tão afiado quanto a faca com que cortava cordas, frutas, gargantas de piratas ou tranças de meninas distraídas. Ele se esquecia com método. Apagava nomes, rostos, beijos, promessas, juramentos, choros, funerais, tudo que ameaçasse colar nele como responsabilidade. E eu sabia disso porque fazia o mesmo. Esse é o ponto mais sujo da minha história. O ponto em que deixo de ser vítima pura e me torno cúmplice daquilo que me deformou. Eu também esquecia. Esquecia de propósito. Esquecia para continuar voando ao lado dele. Esquecia as meninas que choravam antes de partir. Esquecia os meninos que desapareciam quando seus corpos começavam a engrossar demais para o título de perdidos. Esquecia as febres, os ossos mal curados, os olhos suplicantes de quem queria ir embora mas já não sabia o caminho, porque se eu me lembrasse de tudo, se eu guardasse tudo, teria afundado muito antes. A memória pesa. Peter sobrevivia sendo oco. Eu sobrevivia fingindo o mesmo. Mas o corpo sabe quando a alma mente. O meu rosto começou a doer primeiro. Não por rugas, não as minhas, porque fadas não envelhecem como gente, mas pela exaustão de fazer sempre a mesma expressão. O mesmo encantamento arregalado. A mesma risada afiada, a mesma dança em espiral diante de piadas que já chegavam ao meu ouvido mortas de tão repetidas. 60 anos talvez mais, porque em nunca o tempo não anda, ele apodrece em círculos, e por 60 anos eu ouvi as mesmas conversas de pum, arroto e chulé como se a humanidade inteira pudesse ser reduzida a gases corporais e triunfo idiota.
Os meninos perdidos que um dia haviam sido pequenos o bastante para parecerem salvos, tornaram-se criaturas grotescas, barrigas pendendo sobre cintos improvisados, fios brancos brotando dos braços e do peito, suor azedo secando em crostas sob as axilas, pés rachados, dentes faltando, e ainda assim Peter os chamava de meninos, e eles aceitavam porque o nome lhes poupava o terror de admitir no que haviam se transformado. Nunca homens, nunca plenamente. Sempre meninos. Sempre perdidos. Havia algo incongruente naquilo. Uma estagnação úmida, peluda, mal cheirosa, como se a infância recusada pelo tempo tivesse dado em mofo humano. Eu era quem limpava, quem organizava, quem afastava panelas sujas antes que atraíssem febre, quem arrancava espinhos, quem procurava ervas para feridas, quem tirava mofo do canto dos abrigos, quem costurava mangas rasgadas, quem lembrava que água parada mata, que carne deixada ao sol apodrece, que um corte infeccionado não é aventura, é putrefação. Eu me tornei a administração silenciosa de nunca, a engrenagem que impedia o paraíso podre de desmoronar de vez, e isso jamais me rendeu amor, apenas a vaga irritação de todos os que dependem de um cuidado que preferem fingir desnecessário. Quando eu apontava algum risco, Peter revirava os olhos e fazia uma careta, puxando a boca para os lados, esticando o nariz com os dedos, deixando os olhos vesgos, e dizia com aquela voz clara que um dia me pareceu música e mais tarde passou a soar como faca sem fio sendo arrastada na pedra. Você está ficando chata, Sininho. Não tem mais graça. A Wendy, Jane Liz era mais legal. A Carol, Sof, Betty ria. A Lia, Sabrina, Velma sabia brincar. Ele queria dizer que qualquer garota ainda criança era mais divertida que eu. Qualquer garota ainda criança, como se a juventude fosse um adjetivo moral. Como se o valor de uma mulher se medisse pela proximidade com a fase em que ainda não entende o perigo. O mais engraçado é que, com o passar das décadas, a única mudança naquele discurso eram os nomes das garotas. Assim que iam embora, deixavam de ser referência e viravam: quem é essa? Nunca ouvi falar. O esquecimento. Essa poderia ser minha punição também. Eu ouvia e sorria. Sorria porque era isso ou encarar o vazio inteiro. Sorria porque meu rosto já tinha aprendido a mentir sem consultar o resto de mim. Sorria porque ainda havia alguma parte envergonhada em mim que pensava: talvez ele esteja certo, talvez o problema seja eu, talvez eu tenha endurecido, talvez eu esteja quebrada no lugar onde as outras ainda conseguem rir. E segui assim por longos anos, acompanhando-o, voando ao lado dele, brilhando para ele, servindo de faca, de bússola, de lâmpada, de enfermeira, de cúmplice, de corte, de plateia, de eco, sempre esperando alguma coisa que eu nunca formulei direito porque formulá-la a tornaria ridícula. Amor? Não. Amor é uma palavra limpa demais para o que eu sentia. Era devoção adoecida, era hábito, era fome de ser vista por alguém que só vê superfícies até que deixem de entretê-lo. Um dia, porém, alguma película rompeu. Não foi um grande evento, não houve batalha, nem morte, nem revelação descendo do céu. Foi uma tarde abafada, uma daquelas em que o ar da ilha fica parado e tudo cheira a folha esmagada, suor e lagoa morna. Os meninos perdidos estavam reunidos perto do abrigo principal, sentados de pernas abertas, coçando a barriga, disputando quem soltava o arroto mais alto depois de engolirem frutas roubadas e peixe mal assado. E Peter estava com eles, no centro, como sempre, rindo até inclinar a cabeça para trás, a garganta branca exposta, os joelhos sujos, as mesmas piadas, o mesmo vocabulário de menino que já não cabia nem na própria voz. Eu olhei, mas olhei de verdade, talvez pela primeira vez em décadas. Vi as mãos rápidas, sempre inquietas, incapazes de pousar em algo por tempo suficiente para reconhecer textura. Vi os olhos claros esvaziados de memória logo depois de cada reação, como se nem o riso sobrevivesse em si. Vi o jeito como precisava constantemente ser o eixo da cena, mesmo quando fingia brincar de igualdade. Vi a irresponsabilidade não como charme, mas como destruição terceirizada.
Vi a falta de compromisso como uma máquina que consumia todos ao redor para preservar nele a ilusão da leveza. Vi um homem que nunca se deixou tornar homem e que por isso apodrecera num tipo pior de criatura. O que foi que eu tanto vi nele? A pergunta me atingiu inteira, tão simples que quase matou. O que eu tinha amado, afinal? A liberdade? Mas que liberdade era essa construída sobre a servidão emocional dos outros? A leveza? Mas que leveza é essa que só existe porque alguém fica no chão recolhendo os restos? A beleza? Talvez, e me envergonha admitir, porque ele ainda era belo, de um jeito perverso e claro, como certas frutas que parecem perfeitas justamente porque estão ocas por dentro. Enquanto eu olhava, ele percebeu minha ausência. Peter sempre notava quando deixávamos de girar em torno dele, não por sensibilidade, mas pelo mesmo instinto com que reis farejam conspiração. Levantou-se num salto, veio até mim com a pressa de quem vai consertar uma diversão estragada, e sem dizer nada puxou os próprios olhos para os lados, entortou a boca, alargou as narinas, esticou as orelhas, compondo uma máscara grotesca e infantil, uma daquelas que antes me arrancariam ao menos uma faísca de riso pelo reflexo da convivência. Eu não ri. Já não havia nada ali em mim que reconhecesse graça naquilo. Fazia anos que eu não ria de verdade. Anos que meu rosto doía de tanto produzir reações para ele, para eles, para a manutenção daquela máquina. Ele congelou um instante, ainda com a careta montada, e então a irritação surgiu, rápida, mesquinha, familiar. Você está ficando chata, ele disse mais uma vez com uma espécie de desprezo ofendido, como se minha seriedade fosse agressão pessoal. Chata? Ouvi a palavra bater em mim como se batesse pela última vez em uma porta já podre. Atrás dele, os meninos, os velhos meninos, os homens mofados presos no nome errado, esperavam minha reação, alguns com restos de comida na barba, outros com suores correndo por dobras de barriga, um ou outro já meio surdo, meio cego, meio perdido até para a própria linguagem, e eu pensei o que seria deles aqui sem mim. Quem lavaria as panelas até a ferrugem ceder? Quem identificaria a febre cedo? Quem apartaria brigas que Peter começava e logo abandonava? Quem enterraria os pequenos animais mortos longe da água? Quem manteria os panos secos? Quem distinguiria cogumelo de veneno? Quem se lembraria de quantos haviam sido, quantos restavam, quantos sumiram? Quem os impediria de virar só bicho e pus? E com a pergunta, veio a resposta mais fria e mais clara que já tive. Não seria problema meu. O mundo não me devia cuidado por eu ter sustentado dele. E eu não devia minha vida à manutenção de uma infância alheia. Peter repetiu chata, agora com aquela crueldade preguiçosa dos que não suportam ser espelho ruim para si mesmos. Eu sorri então, mas foi um sorriso de verdade, o primeiro em tantos anos que quase doeu por nascer de um lugar ainda vivo. Ele percebeu que havia algo errado exatamente porque pela primeira vez, meu rosto não estava trabalhando para ele. Sorri para o fato de que eu já ouvira aquilo pela última vez. Não anunciei nada. Não gritei. Não o amaldiçoei. Liberdade às vezes chega não como explosão, mas como recusa limpa. Afastei-me dele sem pressa, e o silêncio que caiu ao redor teve algo de sobrenatural porque ninguém nunca sabia o que fazer quando a performance parava. Fui até o abrigo onde guardávamos remédios, panos, ferramentas, pequenas reservas de tudo aquilo que impedia a ilha de colapsar. Toquei cada objeto com uma ternura súbita, quase maternal, e compreendi o quanto eu havia confundido utilidade com pertencimento. Não pertencia àquele lugar porque era necessária. Era necessária porque me mantinham presa pelo hábito de ser útil. Levei comigo apenas o que cabia nas mãos e no brilho. Uma lâmina pequena, um frasco de bálsamo, um punhado de sementes, um tecido seco, algumas agulhas, um cantil. Ouvi-os atrás, o murmúrio crescendo, os meninos perguntando onde eu ia, Peter chamando meu nome primeiro com impaciência, depois com um começo de alarme, como se só então suspeitasse que as coisas podem de fato acabar quando alguém para de segurá-las. Continuei.
Nenhum deles me seguiu de imediato porque estavam desacostumados à ideia de que uma mulher pudesse simplesmente partir sem morrer antes, sem ser expulsa, sem ser substituída. Atravessei a parte mais densa da ilha ao entardecer, o lugar onde as árvores crescem juntas demais e a luz parece vir do chão em vez do céu. As fadas menores me observavam entre folhas e fungos, cintilando como olhos de febre. Algumas riram, outras se esconderam. Todas compreendiam, num idioma que não usa palavras, a gravidade de uma partida assim. A noite subiu comigo. Houve um momento, perto do lago escuro, em que escutei ao longe a flauta de Peter tentando me chamar de volta. O mesmo motivo tolo e circular que durante anos servirá de corda em meu pescoço. Parei. O som ainda sabia tocar certas fibras em mim, e isso me enojou e enterneceu ao mesmo tempo. Pensei em Wendy, em Jane, em Lisa, em todas as outras cujos nomes ele gastou até sumirem, e pensei também em mim, na parte de mim que colaborara nesse esquecimento para não enlouquecer. Senti culpa, claro, pela cumplicidade, pela covardia, pelos meninos, até por Peter de certo modo, porque por mais horrível que ele fosse, ou talvez exatamente por isso, eu sabia que o abandono o tocaria como tudo que ele mais temia e jamais admitiria, a prova de que alguém podia olhar para ele com lucidez e escolher não ficar. Mas culpa não é corrente quando enfim se entende o mecanismo inteiro. Continuei andando. Ao amanhecer cheguei à beira da ilha onde o mar morde pedra e vento. Nunca parecia menor dali, quase ridícula, uma verruga verde sobre um corpo de água indiferente. E eu ri baixinho, não dele, não de mim, mas do absurdo de ter passado tanto tempo acreditando que aquele lugar era tudo. Passei muito tempo entre as faixas de terra e céu, voando pouco, pousando mais, aprendendo o peso real do corpo que eu sempre usará como clarão e ferramenta. Envelhecer, descobri, não era o monstro que Peter dizia. Era tato. Era lembrar. Era deixar que as coisas ficassem. Era suportar as marcas em vez de transformá-las em fumaça. Meu brilho mudou, menos febril, mais profundo. Minha raiva também mudou. Deixou de ser espasmo e virou direção. Às vezes imagino o que estou deles. Vejo Peter, ainda correndo em círculos cada vez menores, mais agudos, sem saber que acabará de perder a única testemunha persistente da própria existência. Até então eu era a única que ficava quando todas iam embora. Estava enraizada no lugar de parceira fiel, mas sempre de segunda importância. A mãe que nunca ia embora independentemente de como fosse tratada. Sem mim, sua história voltaria a escorrer pelo chão como água em mão de criança. Eu seria esquecida e ele encontraria uma substituta. Se fosse esperta, ela fugiria cedo. Caso contrário, Peter encontraria outra garota insegura que abdicaria de si mesma para ficar ao seu lado como eterna mãe enquanto assiste-o se encantar por meninas mais novas com o passar dos anos. Existem diversas sininhos pelo mundo prontas para usar todo o seu estonteante brilho não em si mesmas, mas naqueles que não se importam em vê-las se apagando. Peter sobreviverá sim. Criaturas assim sempre sobrevivem mais do que merecem. Mas viverá mais só do que imagina, cercado por ecos do próprio riso, sem nunca entender por inteiro em que momento o paraíso começou a cheirar a mofo e homem velho. E eu, que um dia achei que ser amada por ele seria o ápice de qualquer destino possível, descobri tarde, mas descobri que a maior forma de liberdade não é voar, nem brilhar, nem ser a preferida do eterno menino. É ser finalmente a mulher que ele não consegue mais reduzir, distrair, esquecer ou manter ao redor como espelho obediente. Por isso sorri. Sorri porque ouvi aquilo pela última vez. Sorri porque o rosto, enfim, era meu.